Santo Ofício no Super Bararé. Olá, bom dia, Santo Ofício. Como é que estão? Como é que estão os Santo Ofício? Está tudo bem convosco? Está tudo bem. Como é que se chama a música que vocês interpretaram aqui no Super Bararé? Foi Onde Ficar. Ok, obrigado, Santo Ofício. Felicidades para vocês. Uma salva de gritos para Santo Ofício. Obrigado. Se Carlos, vem comigo.